get you, but I could now get you, but I could now. Próxima música
sons, uma banda aqui da cidade, Jardim Babel, que acabou de lançar um disco. Esse som vai dedicado pra eles. Thank you.
We'll be right back.
Thank you.
obrigado. Tenho que agradecer muito a equipe toda, Lucas, Chico, Adamo, Edu, Damásio, pessoal da técnica, que eu não sei o nome, todas as equipas. Foi uma tarde intensa, muito obrigado. Todos vocês que estiveram aqui, galera que foi checar o ensaio, Jingle Bells, para liberarem a música. E é isso aí. Obrigado.